Olá pessoal, boa noite. Meu nome é Augusto Carvalho, sou estudante de agronomia aqui da Universidade Federal de Sousa e sou coordenador geral do Núcleo de Estudo em Fitopatologia o NECIF. Primeiramente, quero agradecer a presença de todos vocês, quero agradecer a presença dos palestrantes que tornou a realização deste evento possível, e agradecer ao Paulo Henrique, da PITIA, agradecer a Letícia Monteiro, da Singenta, e agradecer a talita Monteiro, da Microbiota Brasil, e agradecer ao Roberto Sobrinho da Universidade Estadual do Norte Fluminense. É, Primeiramente, pessoal, eu quero apresentar um pouco para vocês sobre o, o nosso grupo. Nosso grupo é composto por estudantes da graduação, aqui da Universidade Federal de Missosa, que se interessam por doenças de plantas. É, hoje, somos compostos por oito alunos do curso de agronomia, porém, ele é um grupo aberto também né, para os cursos de engenharia, engenharia florestal, biologia e bioquímica. NIR, é, nós procuramos sempre desenvolver conhecimento na área, e também procuramos desenvolver habilidades e também divulgar esse conhecimento que a gente adquire aqui no Globo. É, quero apresentar para vocês também o nosso professor orientador, o professor Diogo Manzano Gordeano. Ele é do Laboratório Interação Planta Patógeno Vetor, aqui do Departamento de aqui da Fitopatologia, e ele tem nos orientado muito na organização da evento e também na questão da organização do grupo também quero muito agradecer o João pelo apoio aqui, é, sou muito grato e aproveitando também quero agradecer ao departamento de fitopatologia aqui da Universidade Federal de Viçosa que nos ajudou muito questão muito também na realização deste evento à Universidade Federal de Viçosa e um agradecimento também ao grupo de estudos avançados em fitopatologia o GAP o GAP é um grupo um pouco parecido só que ele é composto por alunos da Pós-graduação, e eles nos ajudaram tanto na organização do evento, é, nas vezes de divulgação, e também hoje aqui na execução dele. É, primeiramente, pessoal, eu quero destacar duas coisas que a gente vai ter aqui durante o evento, que evento: é a questão da lista de presença. É, no final, mais adiante, a gente vai estar liberando ela, que vai estar um comentário fixado lá cima aí. Então, eu peço que vocês respondam para, junto com a inscrição e a lista de presença, vocês vão estar recebendo o certificado. E o nosso dinâmico aqui vai ter, vai ter as palestras, as apresentações, e no final vai ter espaço para perguntas. A primeira, a primeira das coisas, está quase chegando. É, e aí, é, já podem estar enviando as perguntas no chat, nós vamos estar respondendo. Caso o tempo não seja possível de responder todas, é, mais adiante a gente vai estar enviando as perguntas para os nossos palestrantes, que eles vão dar, dar o retorno para a gente e a gente repassa o retorno para vocês. É, então, primeiro, é, nesse evento nós queríamos trazer a questão do mercado da atuação do fitopatologista no mercado de trabalho é, ou no, na questão da pesquisa também, atuando na pesquisa. É, questão da perspectiva de mercado, onde eu posso atuar, como eu posso atuar, quais habilidades eu posso desenvolver para me destacar nessa área, é, como empreender nessa área de, fazer de um empreendimento na área também da fitopatologia. E a questão também da atuação do pesquisador na área da fitopatologia uma área muito envolvida com pesquisas. É, então, um bom evento a todos. Já vou estar convidando o nosso primeiro palestrante, Paulo Henrique Dionísio Luiz. Ele formou técnico em no Instituto Federal do Espírito Santo, Campus Santa Teresa. É, formou em agronomia na Universidade Federal de Lavras é, e fez mestrado é, com mobilidade acadêmica. Na Universidade da República do Uruguai, e fez mestrado aqui no nosso, na nossa universidade, no nosso departamento de fitopatologia com orientação do professor Leão, aqui da nematologia, trabalhando com controle biológico de nematóides. É, muito obrigado, e boa noite. Boa noite, boa noite, Augusto, tudo bem? Você me ouve bem? Estou ouvindo bem, está tá ótimo. Estou bem. É, Fala Henrique, então daqui a pouco eu vou estar voltando, eu vou dar um espaço então, para a sua apresentação, aí daqui a pouco eu já volto para responder as perguntas do pessoal, aí quando a gente nós vamos ter bem um bate-papo, então aí você, daqui breve, eu estou voltando. Não, beleza. Qual é seu? Já posso começar a apresentação já? Como é que está aí? Pessoal, boa noite para vocês, Tudo bem? meu nome é paulo henrique igual augusto já já havia me apresentado aí né é, vou contar um pouco da minha trajetória de onde eu saí é, do lugar que eu acho que a gente tem um começo né as nossas raízes de onde nós saímos e até onde nós chegamos ou queremos chegar né eu acho que a gente não chega no lugar do nada o paulo henrique não saiu da bahia e chegou, e chegou lá em lá em santa teresa depois suas palavras Fui lá no Uruguai ficaram seis meses passando um pouquinho de frio depois voltei para a Universidade Federal de Viçosa é, fiz meu mestrado perdi um pouco de cabelo no meu mestrado aqui que eu fiquei um pouco careca nesse nesse intervalo de tempo mas valeu a pena né eu acho que toda experiência que a gente passa toda experiência que a gente vive ela vale a pena eu acho que eu acho que nós somos isso né até uma frase que eu coloquei no final da minha apresentação eu fiz uma apresentação bem curta, porque eu acho que a gente, eu acho que a gente tem que debater né, algumas coisas. É, a gente faz algumas coisas, coloca vangloria muita coisa, né, e às vezes não é. Então, eu queria, coloquei pouca coisa, mas eu queria um pouco mais de debate, talvez no final, abrir antes um pouco de tempo, para a gente debater um pouco mais sobre o assunto. Né? Porque mais na frente eu vou falar. Bom, pessoal, é, meu nome é Paulo Henrique, né, como o Augusto já tinha me, é, me apresentado. Paulo Henrique Dionísio Luiz, é, sou natural de Alvésia, uma comunidade quilombola da Bahia, eu, eu sempre cito né, o local de onde eu saí, eu sempre cito minha comunidade, porque eu acho que, que nós somos um, um conjunto de coisas, né. então eu sou um conjunto de, de vivências que me trouxe até aqui, a comunidade quilombola de Alvésia, eu sou o mais novo de 11 irmãos, vim de uma família grande, tenho 23 sobrinhos e sete sobrinhos netos, então eu sou de uma família bastante grande, né? Tive que botar a cedo de o meu espaço porque comer lá em casa era difícil, né? Muito filho, então a gente tinha que que lá botar bem para conseguir as coisas, né? Eu fiz o fiz meu meu ensino fundamental, né, lá na Bahia, lá na lá em Ovécia, é, na escola municipal João Martins Peixoto. Que eu acho que foi minha base toda. A gente fala que é no ensino médio, mas eu acho eu acho que na minha na, no meu ensino fundamental foi minha base para chegar onde eu cheguei, né? É então onde a gente começa a aprender a ler, a aprender a falar melhor, a aprender algumas funções matemáticas que a gente leva para o resto da vida. Eu nunca esqueço de expressões numéricas que eu aprendi na quinta série. Isso lá em 2000 e Tarará. Eu não esqueço disso, 2004, por aí. Eu não esqueço, já tem 20 anos isso. Não esqueço disso. Então são coisas que vão passando nas cabeças que a gente não, não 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 esquece, né? Então eu acho que isso foi construindo e para eu chegar onde eu cheguei, né? Depois que eu saio da Bahia, eu vou para o Espírito Santo, vou para o Instituto Federal do Espírito Santo, a antiga Escola Gratec Federal de Santa Teresa, onde eu faço meu ensino médio, né? E lá foi outra experiência, né? Um bac, sair de casa, vou para univers... vou para o Instituto Federal, regime de internato, ficar em internato é, durante sete dias, 24 horas por dia de internato, é outra experiência também que foi bastante enriquecedora, né? É, tive que aprender a conviver com pessoas, a aprender a conviver com pessoas diferentes, que que também que agregaram muito no meu ser, que é hoje que estou hoje, né? Eu falo estou porque nós somos em, nós somos sem constante transformação ao longo do tempo. E depois de Santa Teresa, né, conclui ensino médio, começa a faculdade acontece eventos catastróficos, né? E eu me dirijo por... Estava muito perto de Cairiz e um pouco mais longe. Eu vou para a Universidade Federal de Lavas, lá no perto do sul de Minas, perto de Vaginha, cidade de ZT. Chego lá na Universidade Federal de Lavas em 2014 para 2015 de paraquedas, sem nunca conhecer a universidade. Fiz um processo online de transferência externa, né? Para o curso de... Para o curso de, agronom... de engenharia agrícola, em 2014, aí fico um, um período na cachaçada, né? A gente tem que falar a verdade, fico um período na cachaçada, bebendo um pouquinho em república. E eu sou um, eu eu vim de uma família humilde, né? Então não tinha dinheiro para cachaçada. Eu volto para alojamento e aí sim eu começo realmente a estudar de vez, a focar em projetos, né? Entrar para núcleo de estudos, é, participar nesse intervalo. Eu fiz um período de intercâmbio na Udelar. Universidade, Universidade da República, no Uruguai, né? Eu fui estudar na Fagro, que fica ali em Montevidéu. Fiquei durante quase seis meses nesse período, né? Em final de 2018, que também foi outra coisa diferente sair para um país diferente, novas experiências, né? Pessoas diferentes, é, com cultura diferente, sem aprender a falar o idioma. Eu acho que isso também foi, foi, foi muito importante né? para o meu crescimento. Eu acho que isso aí foi um aprendizado de vida que eu levo até, até hoje. Eu tenho até algumas fotos no final, que eu coloquei um pouquinho, né? Das minhas experiências que eu adquiri ao longo, ao longo do tempo. E aí, depois que eu volto para o Brasil, né? Eu tentei um processo, eu não esqueço de um e-mail que eu enviei. É, eu até emociono, né? Que eu estava no Uruguai nesse período de intercâmbio, e eu vi que tinha um processo aberto na Universidade, na universidade Federal de Viçosa, né? E eu envio um e-mail para o Leandro, Leandro Gás de Freitas, que é uma pessoa que eu levo no meu coração ao longo da minha vida, eu até emociono em falar dele, né? Que foi uma pessoa que abriu a minha porta para a Universidade Federal de Viçosa. Eu enviei um e-mail para ele em 2000, 2018, estava no meu intercâmbio, falando que eu, eu vi a linha de pesquisa dele, que eu interessei muito, né? Porém, eu não tinha muito, não tive muito contato com a fitopatologia. E que eu estava disposto a aprender, eu estava disposto a aprender mais sobre nematóide, mais sobre controle biológico. Eu já era bicho grilo, né? Eu fui bicho grilo durante minha graduação toda, né? Bicho grilo, se é que vocês me entendem, fui um pouco de bicho grilo. Eu gostava dessa parte mais de controle biológico, coisa mais natural. E eu falei, poxa, legal, vou tentar esse, doutor, esse mestrado aí. Eu acho que tem a ver comigo, a minha esposa, né? Hoje, minha esposa, na época, minha namorada, me incentivou muito a tentar esse mestrado na Universidade Federal de Viçosa. É, ela me obrigou, literalmente me obrigou realmente a tentar esse mestrado aí para Viçosa. E eu agradeço demais o professor Leandro, né, toda a equipe do Bionema, Thalita, o Arlen, a Angélica, o Lucas, Cássia, todo mundo que passou por lá, a Gabriela, a Helena, Fernanda, muita gente, pessoal. O professor Leandro, né, que foi o nosso nosso maestro durante minha estadia lá. Que, que me conduziu, né, ao corpo docente da Universidade Federal de Sós da fitopatologia. Alguns me deixaram, me, fei, me fizeram perder cabelo, né, eu, e alguns que eu tenho muito carinho, como Fabrício, né, acho que inclusive acho que ele está na live, uma pessoa que me fez aprender muito desde o primeiro dia que eu tive aula com ele em, em métodos de fit, fitopatológicos, né, em fitopatologia, que eu acho que foram pessoas que me fizeram crescer. Então, pessoal, em resumo de tudo, fiquei quase 10 minutos falando. Isso sou eu, né? Esse é o Paulo Henrique, uma pessoa que saiu lá da Bahia, que andou, girou, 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 fez fitopatologia e tá aqui hoje. Tô aqui na Universidade Federal, tô aqui hoje na, na VITIA, né? Que é uma empresa hoje, pessoal, a VITIA hoje é uma empresa de controle biológico, né? É, a gente fala defesa e nutrição, hoje a VITIA é. Defesa, é defesa e nutrição, é focado na defesa e controle biológico, né? hoje nós trabalhamos com o um portfólio de bactérias e fungos para manejo de pragas e doenças na agricultura, focado em manejo de cigarrinha do milho, é, mosca branca, psilídeos, né, é, bactérias para controle de, de, de fungos também, né, é, e bactérias, no caso nós temos um bacilos que é para controle de fungos e bactérias, hoje, em, hoje nós estamos posicionados entre as maiores do Brasil em controle biológico, né, é, temos tudo para crescer, hoje nós temos a maior biofábrica da América Latina em controle biológico, inclusive ela, a VIT, ela caso agendada, está preparada para receber estudantes, tá, pessoal? Nós da Universidade Federal de, de se quiser um dia conhecer estudo da empresa, eu acho que é possível, tá? É, alguém que for no dia lá para a AgriShow, quiser passar na VIT, é pertinho de Ribeirão Preto, tem um espaço legal para apresentação, é muito bacana, é uma estrutura fenomenal, é outro, é outro mundo quando a gente fala em controle biológico. E hoje eu estou posicionado na empresa, né? É, entrei na VIT em 2021, ainda no período de mestrado, estava no final do meu mestrado, investi na empresa, né? Fiz o controle, entrei lá em 2000, abril de 2021, no próximo mês eu faço daqui 15 dias, eu acho. Daqui 15 dias eu faço inteiro três anos de empresa. E hoje, hoje estou aqui, entrei como assistente, analista, depois virei especialista. E estou em transição para virar coordenador, desenvolvimento de mercado, né? Pegar todo o Nordeste do Brasil e a região sudeste da Mata de Minas, né? Passando pela Grande BH até Rio de Janeiro. Aí vou virar é, coordenador, desenvolvimento de mercado na empresa na empresa VIT. Beleza? O Augusto me chamou aqui para falar um pouco do mercado, né? Para a gente entender o que, que o mercado. o que o mercado espera de um, de um, de um recém-saído da universidade. É, eu coloquei assim: eu coloquei algum o que nos falta, né? Eu coloquei algumas coisas que eu acredito que faltam no, quando a gente sai da academia, quando a gente sai da universidade, nos falta alguma coisa, sabe? Nos falta experiência, tá, pessoal? Por mais que a gente tenha experiência ao longo do tempo, mas 90% dos profissionais falta experiência, é, porque muitas pessoas, ela focam em alguma linha específica, né? focam em alguns núcleos de estudo foca em, em uma linha de pesquisa específica no mestrado, doutorado, e quando chega no mercado de trabalho, muitas das vezes o mercado não absorve, é uma tendência a virar esse negócio, tá, pessoal? Eu, te, eu tenho visto muitos profissionais é, migrando do mestrado para a empresa ou do doutorado para a empresa, hoje com muito mais facilidade, né? É, vale lembrar que no, nos, últimos, nos últimos dois, três anos aí, as empresas têm, a, têm abrido os olhos mais para a universidade, né? Porque lá realmente encontra um público diferente, né? Mas a gente vê também que falta, às vezes, atitude. Tá, pessoal? Eu coloquei esse peixinho pulando aqui, ó. É atitude. O peixinho pulando da. da... peixinho pulando do, do, do negócio é atitude. Atitude em buscar o um novo. Atitude em resolução de problemas, né? Atitude em a pessoa antever o problema. Porque a pessoa tem que ter atitude nesse caso, né? Igual eu falei, a gente tem que também de foco. Paulo, mas foco pra quê? Foco em manter, ó eu tenho um planejamento, eu sou Paulo Henrique, eu quero, vamos pensar o Augusto o Augusto faz fitopatologia na, na graduação, está no estúdio de Fitopatologia, ele quer o quê? O Augusto, ele quer ficar mais na parte acadêmica ou o Augusto almeja alguma coisa no mercado, no setor privado mas o que, que o Augusto está fazendo para chegar no mercado, no setor nas empresas? O Augusto tem, tem feito contatos que eu acho que é uma frase que eu nunca esqueço que eu ouvi em 2013 13 para 2014, sempre ter na sua agenda o contato de alguém que pode ajudar naquele momento. tá? É uma frase que eu ouvi lá em 2014, muito importante, de um professor meu, que a gente tem que ter o um contato de uma pessoa que possa nos ajudar em algum momento das nossas vidas, sabe? Eu acho isso muito importante. Então o foco está ligado a isso. A eu entender o que eu quero, mas também vai de um conjunto de experiências que eu adquiro em intrínsecas minhas, né? Eu falei que eu saí da Bahia, fui rodando, rodando e caí aqui na empresa. Eu vim para o mercado do setor privado. Mas eu também busquei um pouco algumas coisas para chegar nesse mercado, nesse setor. né? Eu fiz uma especialização, eu fui para fiz um intercâmbio fora. Foi lá que eu vi que as oportunidades para o mercado de controle biológico estavam crescendo, porque no Uruguai, quando fui para lá, uma empresa canadense comprou uma empresa uruguaia para focar em controle biológico. Isso em 2018. Eu falei, opa! Esse mercado de controle biológico tende a expandir muito e eu quero estar dentro desse mercado. Então, desde 2018, quando eu voltei para o Brasil, eu pensei em quê? Vou focar em controle biológico, um mercado, um mercado que eu acho que eu tenho um jeito, que eu posso é, evoluir nesse mercado. E eu fui é, galgando, né? primeiramente, o primeiro passo foi o quê? Voltar para o Brasil e entrar na fitopatologia focado em quê? Controle biológico. Eu sabia que dentro de patologia na Universidade Federal de Viçosa a melhor pessoa para desenvolver minhas habilidades de controle biológico seria quem o Professor Leandro que já tinha um know-how em controle biológico é a gente fala dentro das empresas que é um dos caras que a gente mais respeita em controle biológico hoje aplicado né pessoal que a gente tem que entender isso também né eu pego um organismo eu faço todos os estudos preliminares faço toda a questão de, de registro e aplico em alguma coisa eu não só faço estudo e deixo engavetado, eu estudo, crio alguma coisa e tento levar para o campo, levar para a sociedade. Então, o professor Leandro, acho que ele está aqui na live, né? é Uma pessoa que tem um know-how excepcional nessa parte, né? De controle biológico, nem, nem nem me fala, né? Porque é o homem que vê o óleo e identifica. Então, é um cara que tem experiência muito e que me ajudou muito a ver nesse, nesse sentido. Então, eu tive foco. E uma coisa que nos falta, pessoal, é perder o medo. Eu coloquei esse cara aí com um profissional com a mão para cima dele é um medo isso é um medo pessoal é o um medo que as pessoas têm as pessoas têm um medo do novo as pessoas têm medo de, de buscar algo novo eu tenho medo de sair de casa eu tenho medo de, de, de ir para longe de casa eu tenho medo de buscar novos horizontes Claro tem pessoas que realmente têm uma tem uma, uma, uma capacidade de uma, não é uma capacidade né? A oportunidade, é muito restrita à família. Às vezes é a pessoa que mais está próxima dos seus pais, devido a X problemas. Às vezes essa pessoa ela tende a ficar restrita. Mas enquanto você forma, você quer vir para o mercado de trabalho, as primeiras coisas que a gente tem que entender eu preciso entrar no mercado. E muito, 90% das vezes, eu falo 90% das vezes, tá? 99% não vou falar, não, mas 90% das vezes as oportunidades não está perto de onde você quer estar. Nunca é perto de onde um você quer estar. Meu exemplo, sou do sul da Bahia. de no Espírito Santo, fui para o sul de Minas, fui para Uruguai, vim para Viçosa. Quando arrumei emprego, o açu. Onde estava minha esposa, minha namorada na época, em Lavras. Não melhorou nada a nossa questão de, de, de distância. Ficamos distantes do mesmo jeito. Porém, eu falei o okay, quê? Eu preciso entrar no mercado. Eu preciso ter experiência. Eu sou pobre, sou lascado, não tenho dinheiro. Vivi com uma boa de mestrado. Que mal, mal dava para sustentar. Eu precisava, eu precisava me virar, eu precisava andar um pouquinho, eu precisava criar essa experiência. Então, eu não tive medo, eu não tive medo de sair de um local e ir para outro local. Tá? Eu mudei, fiquei um tempo tentando passar na, na carteira. Gente, outra coisa, só quebrar o gelo aqui. Carteira em, lá em Viçosa, é horrível, tá? Tentei tirar a carteira em Viçosa, quase morri de tanto pagar dinheiro, que eu reprovava direto. Graças a Deus, na última, na última deu certo. Mas voltando ao medo, não tenha medo. Eu acho que o medo ele vai nos atrapalhar. Claro, o medo ele é essencial para a gente também controlar algumas coisas que a gente tem. Se o cara for sem medo, destemido, ele vai quebrar a cara muito mais vezes do que um cara medroso. Porque o cara medroso vai pensar um pouco em o que ele vai fazer. Então, o medo, é, perder esse medo, acho que nos falta também quando a gente está sem experiência, quando a gente falta atitude, e quando a gente não tem foco. Então, a gente também tem que ter. Esse medo, controlar esse medo, tá? É... E aí, a gente com, com tudo isso, a gente chega lá. Quando eu chego lá, o que, que esse mercado espera da gente, tá? Qual o nosso valor frente às empresas? O que, o que a universidade nos oferece? Até um erro de português, não tá maiúsculo aqui. O que a universidade nos oferece? Não sei se passou aqui ainda. É... Deixa eu só voltar. Passou? A universidade nos oferece o quê? Conhecimento técnico, pessoal. É importantíssimo ter conhecimento técnico. Conhecimento técnico é essencial para quem quer chegar no mercado de trabalho, tá? Conhecimento técnico é essencial para quem quer chegar no mercado de trabalho. Porque, olha, é, eu sou contratado, eu chego na empresa, quando eu chego lá, o cara vai conversar minimamente comigo e e eu não sei o que falar eu não sei como me, me portar. claro eu não preciso saber é, eu não preciso ter enciclopédia na né, enciclopédia na minha cabeça mas eu preciso saber uns assuntos básicos da minha função tá então eu tenho que ter esse conhecimento técnico então geralmente a universidade do Porsche, da universidade Federal de Viçosa, é, ela nos oferece conhecimento técnico porém o que eu vejo também pessoal uma crítica tá para nova geração, geração WhatsApp, essa geração não está disposta a ler. A pegar um livro de fitopatologia, folhear para ler. Eu tenho lá em casa três livros de fitopatologia que eu compro. De vez em quando, no final de semana, estou fazendo nada, eu dou uma folheada. Conhecimento nunca é demais, pessoal. Eu acho que até uma dica para essa, essa geração nova aí, ó. Leia. Não, eu não é que eu sou velho, né? Já tô passei dos 30. Mas leia um pouco mais, sabe? Se interage um pouco mais. Eu acho que a leitura em a leitura nunca é demais, pessoal. tá? Eu acho que ler é importante, tá? Uma coisa que eu coloquei enxergar além do óbvio. É, Existem profissionais que chegam na empresa, assim, que vêm para o mercado de trabalho, que ela só vê aquilo ali. ó. Eu sou nematologista, barra controle biológico, barra fitopatologista, só trabalho com fitopatologia. Se o cara me dá alguma coisa relacionada a pragas, meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Eu não consigo fazer nada. Poxa. O que está relacionado? O que pode ter uma coisa relacionada com a outra? Será que esse fungo de controle biológico de pragas tem alguma ação sobre nematóide ou alguma doença? Sabe, é enxergar alguma coisa ali no óbvio, você está numa, numa, numa propriedade, você está olhando a propriedade, está assim, todo mundo está vendo só uma coisa. Você olha para o outro lado, opa. Será que essa água de irrigação que você está colocando em excesso está prejudicando a sua lavoura, ao passo que está aumentando a umidade do ambiente? que está favorecendo a aparição de alguma doença, será que esse excesso de nitrogênio que está colocando está favorecendo alguma praga? Enxergar lendo a pessoa, é né? nem enxergar uma coisa mirabolante, é tentar é, acertar alguns pontos, né? Que eu acho que a gente, enquanto tem uma bagagem, com um conhecimento técnico, com a perspicácia de, de observar, de observar mais algumas coisas, a gente consegue também é, Enxerga algumas coisas que a maioria das pessoas não vê. Por quê? Nós temos um conhecimento técnico adquirido durante a nossa bagagem toda, né? Que a gente foi adquirindo. E aí, quando a pessoa faz, ela sai da casinha, faz um estágio, faz vários estágios na empresa, nem que seja de graça, mas vai para o campo de vez em quando. Tem dia de campo tá lá sempre perguntando, essa pessoa vai sair na frente, por quê? Ela foi adquirindo conhecimento, né? Que foi adquirido ao longo do tempo. Então, essa pessoa também ela vai sair um pouco na frente, tá? Resolução de problema que está relacionado a enxergar além do óbvio, né? E uma coisa que eu falei, contatos. Por que contatos, Paulo? Eu posso ter contato de pessoas que serão, que serão boas para integrar a nossa equipe. Eu posso ter contato de produtores-chaves que vai estar tá na minha região de atuação, que eu preciso acessar um cliente importante. Eu preciso ter contato de um amigo meu que foi da universidade, que está em outra empresa, que trabalha no mesmo nicho meu, que eu preciso discutir uma coisa que eu, que, eu, que eu gosto muito, pessoal, eu trabalho em empresa de controle biológico, mas eu tenho amigo em várias empresas de controle biológico, eu tenho amigo aí na, bio, na, na Biotrop, na Lala, em várias empresas eu tenho amigo, não é por questão da empresa que é do mesmo rancho meu que é meu, meu, meu rival, não, pelo contrário, são pessoas que também estão no mesmo ramo, que compartilham das minha experiência que eu, que podem ser útil em alguma resolução que eu precise, tá? Então, eu acho que isso aí é importante, tá? O pessoal, se vocês quiserem fazer perguntas também, eu, eu posso responder também, tá? O pessoal da organização. Fique à vontade, se quiser que responda, viu? Eu tô, tô tranquilo quanto a isso. Depois, se vocês quiserem mandar também, fica, fica tranquilo quanto a isso, viu? Vocês, vocês que mandam aí. Então, pessoal, nós também temos valor frente às empresas. Nós também somos pessoas que, que somos bem-vistos, bem quistos né? bem dentro da empresa. É, nós somos pessoas que têm um conhecimento que foi adquirido na universidade são pessoas que saem na frente de uma pessoa comum por ter adquirido uma série de, de, de conhecimentos né, que podem ser úteis que podem ser úteis né dentro da empresa por que não Por que a vítima me contratou ela fez caridade comigo tirar o Paulo da Paulo da para da, da universidade para para trabalhar ela não fez caridade ela sabia que eu poderia contribuir para a empresa Assim como eu acho que eu estou contribuindo e contribuir. tá? Então, eu tive um valor para a empresa. Nós também temos um valor. Nós também temos que saber que nós temos valor. Só que para eu ter valor, eu tenho que buscar e mostrar que eu tenho valor. tá? Como é que eu mostro isso? Bagagem, pessoal. Conversar. Hoje, eu só estou voltando, pessoal. Eu acho que tá, não sei se está repetitivo, mas eu estou falando muito disso de bagagem, de conversar porque eu, eu observo que as pessoas não estão não conversando um tete a tete mais, é, tem pessoas que hoje só conversam por celular, dentro de casa por celular, nós perdemos a capacidade de conversar, de conversação entre a gente mesmo, quantas pessoas na universidade que sentam na rodinha na hora do intervalo, que fica conversando, trocando figurinha, falando de problemas, falando de atualidade, o que está que acontecendo no Espírito Santo, o que aconteceu na minha cidade em Alegre, teve inundação no, no final de semana, em Morro do Sul, o que está que acontecendo na Rússia, o que, que aconteceu lá no, na Ucrânia, o que está acontecendo no mundo do futebol, com dois tripadores soltos aí? O que está que acontecendo? O que está que acontecendo? A sessão brasileira ganhou de 1 a 0. Como é que está o nosso mercado imobiliário? Como é nosso mercado de ação para as empresas do, do agro? É, há algumas empresas com quero de 50% da ação, outras querem de 70%. É, mercado imobiliário, como é que está? É então, são informações do nosso cotidiano que nós estamos perdendo a capacidade de ler que tudo isso influencia na nossa vida profissional, não pensa que a vida profissional é só você lá na, na, no campo, bonitinho de, igual aqui, eu tô de blusa, tô todo engomadinho, eu não, nunca fui engomadinho desse jeito, viu, pessoal. eu sempre fui largadão aí na universidade, hoje tô todo engomadinho, não pensa que a vida é só essa, porque às vezes você chega numa, numa, numa negociação com o produtor, o produtor quer entender, ele quer saber o que tá acontecendo, e às vezes você vai ser essa fonte de informação, tá? Então eu acho, pessoal, que também nós temos que nos valorizar, nós também temos que aprender não só a parte técnica, é importante sim, mas parte também de cotidiano, do mundo, é saber se portar, saber conversar. Infelizmente, no nosso mundo do agro, né, a aparência, ela tende a contar. Eu tô assim meio careca, depois vou ter que rapar tudo, né? Tem que fazer a barba bem feita, toda semana tá 15 dias eu faço a barba. Tem que estar tá, assim bem arrumadinho, infelizmente, é o meio. Nós temos que estar tá, assim infelizmente eu não gosto né por mim eu andava de bermuda o dia todo mas não posso tem que usar calça tem palestra tem que me importar sabe então me... beleza pessoal minha conexão caiu tá bem como é que tá aí tudo ok que deu uma falha aqui não sei se foi do se foi da minha da minha coisa aqui Não, beleza, já voltou ao normal aqui, né, pessoal? Eu acho que tô, tô aqui, sim, tô perto do final, né? Já da minha apresentação, é bem breve, tá, pessoal? Assim, não é uma coisa que eu, que eu quis que eu quis ser muito, muito extenso, não. Aqui, ah, ó, desconfigurou tudo, pessoal. Aqui eu tinha, eu tinha feito a apresentação, só que ela desconfigurou, não sei o que aconteceu, ela meio que desconfigurou toda. É. Eu coloquei assim: o que o mercado busca, né? É, existe alguns estudos que falam que o mercado busca o CHA, né? Uma pessoa que tenha conhecimento. O que é o conhecimento? É o domínio de um assunto, de uma determinada área que você aprende ao longo da vida. O conhecimento é a sua bagagem, é um que você aprendeu lá no ensino médio, que você aprendeu com a frustração da sua vida, tomou um pé na bunda, porque você fez coisa errada. Você vai aprender a não fazer coisa errada mais. É, foi expulso da sala por ter derrubado uma cadeira, você não vai derrubar a cadeira mais. Você adquiriu conhecimento. Nas suas piores experiências de vida, você adquiriu alguma coisa, você aprendeu alguma lição. Então, foi conhecimento novo adquirido. Né? Então, o conhecimento ele é um conjunto de, de. É um domínio de algum assunto, né? Ou de uma determinada área que você adquiriu ao longo da vida. Vocês que aqui, muita gente tem inseminidade de fitopatologia. Todo mundo aqui é craque, tem um conhecimento na área de fitopatologia muito alto, comparado a uma pessoa normal que está fora da área da fitopatologia. Então isso é o conhecimento. E o que é habilidade? A Habilidade é você conseguir pôr em prática tudo que você sabe, ou seja, o seu conhecimento, né? Então não adianta nada eu ter um bando de conhecimento, eu ter seu um enciclopédia ambulante. Só que quando eu chego na prática eu não consigo pôr, eu não consigo falar daquilo, eu não consigo eu não consigo dialogar, eu não consigo ter uma linha de, de raciocínio sobre um determinado assunto, então nada adiantou eu ter esse conhecimento. Tá, pessoal? São habilidades que são, são adquiridas ao longo do tempo, né? Hoje está na moda esses mindset, esses treinos aí, que eu não sei o nome em inglês, que eu sei mal, -mo... espanhol sei assim, um pouquinho. Agora, em inglês eu não sei muito, não, mas esses treinos aí de, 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 de soft skill, hard skill, essas coisas de skills aí. Que a gente precisa ter. É, infelizmente, o mercado exige também algumas habilidades nossas. né, Habilidade de resolução de problema, é, trabalho em equipe. Eu acho que é o a trabalho em equipe é o pior, é o melhor. Porque, se, se você não trabalha em equipe hoje em dia, você está fadado a, a fracassar. Porque o mercado, todo, ao todo o tempo, ou você está no equipe, ou você vai liderar uma equipe, ou é só equipe dentro de uma equipe. É, um, é tipo aquele conjunto matemático. Que a gente aprende lá no ensino fundamental, um dentro do outro, uma interseção, uma união com o outro. É conjunto sobre conjunto, matemático dentro do outro. É um grupo que está ligado a um grupo, que está ligado a outro grupo, que está ligado a outro grupo. Pensa eu. Eu sou DM, que estou muito ligado à parte comercial. Só que nós somos um grupo que é o grupo, que é a empresa Vitia, que tem vários setores interligados dentro da empresa. Então, se a minha equipe não tiver coisa, se eu não tiver alinhado com minha equipe, isso é o quê, pessoal? É trabalhar em equipe. Nós temos que trabalhar em equipe. Isso é uma habilidade hoje muito solicitada no mercado de trabalho, tá? A pessoa saber resolver problemas. Eu tenho um problema X que, às vezes, a pessoa não está resolvendo. Paulo, você poderia me ajudar? Como que você acha que você deveria se portar na situação? O que, que você acha que eu devo fazer para melhorar tal, tal coisa? Essa aplicação não deu certo de biológico. O que pode ter acontecido? Será que foi aplicado? Aí você começa a entender o problema e depois você vai analisar partes separadas e você chega na, na solução. Ó, provavelmente a umidade estava baixa, é, vento estava acima de 10 metros por segundo, então o vento estava muito forte, com a umidade muito baixa, teve a evaporação da gota, o produto não chegou no alvo, que não teve eficiência de controle tão, tão boa. Tá? Então eu. eu analisei de diferentes coisas para chegar no resultado que pode ser a solução de um problema eu tive, que, eu tive que usar minha meu senso senso analítico né meu senso analítico a gente tem também que ter senso analítico saber analisar saber interpretar que eu acho que é o primordial né Eu acho que hoje em dia a pessoa também tá apenas capacidade de análise né de análise senso crítico de criticar não criticar, só para o lado ruim, mas analisar, analisar os fatos, né? Olhar além do óbvio, o em em, que está que na minha frente? São cinco dedos tem uma aliança aqui, que tem uma tela atrás. É saber, é tentar analisar essas, esses pontos, sabe? Eu não sou um coach, né? Mas nós adquirimos alguma experiência ao longo da vida que eu acho que, que é importante, né? Então essas habilidades são importantes. Mas do que adianta eu ter conhecimento? Eu ter habilidade se eu não tenho atitude. Paulo, que seria a atitude você está falando aqui? É Tomar tomar iniciativa frente a um problema, sabe? Eu acho que essa é essa atitude. É, tem um amigo ali que está com dificuldade no trabalho. Eu vou lá e vou ajudar meu amigo, É o Augusto, mandando mensagem. Paulo, quando você vai fazer essa palestra para nós? Paulo, me fala uma data. E eu só enrolando o Augusto. O Augusto teve a atitude de me questionar. Paulo, quando você vai fazer essa palestra? E eu só só, só fugindo, né, Augusto? Que eu sou enrolado para caramba. Mandando mensagem, eu sumia. Mandando mensagem, eu sumia. Mandando. Mas não é por por, né, porque eu não queria dar a palestra. Quando o professor Robert falou, eu até falei: não, eu aceito. Eu acho que a nossa função também, enquanto ex-dicente, é também levar o nome da universidade a tentar é, voltar para a universidade a tentar falar um pouco da nossa experiência que foi dentro da universidade. Né? Então, o Augusto teve a atitude de ir atrás de mim, me trazer para dar essa palestra aqui hoje. Não sei se vocês estão gostando, mas eu estou falando aqui já quase meia hora, sem parar. Mas eu estou aqui. Então, essa é uma atitude, é tentar é, resolver algum problema, né? Tomar iniciativa. Augusto tem é iniciativa de me convidar. Eu poderia aceitar ou não. Mas ele teve iniciativa. Eu vou convidar o Paulo, porque eu acho que o Paulo trabalha numa empresa privada, veio da universidade, estudou aqui, eu acho que ele seria uma pessoa boa. sabe? Então, isso também é atitude, sabe? Por menor que seja a atitude, ela é uma atitude. Mudar o caminho de vez em quando, sabia que faz bem para o cérebro? Você sempre anda no caminho, muda o caminho umas duas vezes na semana, você vai ver. Sua cabeça funcionar aquela é beleza. Uma atitude. Você estimular novas partes do seu cérebro. Sabia disso? Coisa boa, né? Coisa pouca. Então, pessoal, o mercado ele busca profissionais que tenha conhecimento, que tenham habilidade, que tenham atitude, que pense fora da caixa e que seja inovador. Pessoal, inovação. Inovação não é criar uma coisa mirabolante. Inovador é melhorar algum processo que já está não sendo tão produtivo. É mudar uma pecinha, pessoal. Inovação, às vezes, na minha cabeça, talvez esteja errado, pessoal de inovação que está assistindo minha live. Se eu estiver falando errado, não me matem, tá? Inovação, para mim, eu acho que é um conjunto é você melhorar algum processo. O que, que o Paulo Henrique pode melhorar? O Paulo Henrique está gordinho. Se você melhorar o processo de alimentação dele, fazer um exercício, você vai ficar mais magrinho? Pode ser. Talvez você, eu vou estar tá inovando para a minha saúde, véio. eu estou precisando. Eu não bebo mais, pouco, né? Só final de semana, mas eu tenho que inovar alguma coisa para melhorar minha capacidade de, de fazer exercício físico. Entendeu? Sei lá, talvez seja inovação da minha vida. Então, pessoal, acho que é isso. Então, o mercado ele busca pessoa que tenha conhecimento, que tenha habilidade, que tenha atitude. Sabe que no final tudo isso que eu estou falando para vocês é o conjunto de tudo isso junto, pessoal. É a união de tudo que você adquiriu, da seu conhecimento, da sua capacidade de integrar esse conhecimento e praticar e além de praticar você põe em prática. É põe em prática uma decisão uma situação que vai exigir o seu conhecimento e sua habilidade que foi adquirida em todo em todo em todo em todo em toda a sua vida, tá? Eu volto muito na minha história porque eu de pessoal, se eu contar minha história o carroceiro até o burro chora, tá? De tão triste que ela é. Mas tô aqui hoje, né, formado depois 10 primeiro FIT, soadão de Donzengilda, estou aqui formado, trabalhando. Não falo que eu tô um um expert, um vencedor na vida assim igual todo mundo pensa, porque ainda não cheguei lá, né? Estou agora no meu espaço. Então eu acho que isso nos vai chegar até aqui. Então não, eu um, acho que é um, não estou chegando no final, mas eu acho que é um recado para todo mundo. Eu acho que nós somos pessoas dentro da universidade que nós temos a chance, nós temos bons profissionais que nos que nos formam, né? Nós temos professores que se dedicaram a vida para dentro da universidade, for melhor entre a sua turma, foi entre os concurseiros e está na universidade dando aula para vocês. Não são pessoas ruins, são pessoas que tá para passar o conhecimento para vocês. Mas nós, enquanto alunos, temos que adquirir esse conhecimento e passar para frente, né? Então eu acho que eu acho que não, já estou chegando finalmente, tá, pessoal? eu Tentei ser mais breve possível, é, é. mas eu acho que nós devemos abrir mais, sabe? Nós devemos ser mais abertos para os professores. Não que eu fui um exemplo de aluno, tá? O Paulo Henrique, aluno até 2015, foi uma bosta, tá? Assim, a bosta que eu falo de... De, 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 de aluno mesmo, mas eu era... Inte... Não é que era inteligente, eu pegava as coisas fácil, mas eu era, eu era arteiro, eu era arteiro quando era novo. Depois, 2015, eu me orei, né? Eu acho que foi a época que eu conheci minha esposa que me botou na linha. Mas eu melhorei muito, então eu vi realmente o valor de um... Eu sempre vi o valor de professor, né? é tanto quando a minha professora, minha professora do Prezinho, acho que é Silvane, o nome dela, lembra dela até hoje. Eu tinha que cinco anos de idade. Então eu valorizo quem me fez crescer. A Silvane em 99, ela plantou uma sementinha no Paulo Henrique Filho do Adão, que era conhecido lá na Léo Alves, né? Paulo do Adão, Para o Paulo do Adão começar a crescer e chegar onde ele está hoje, quase 27 anos depois. Então o Paulo Henrique de 99, não 27 não, né? 25 anos depois. Então, o Paulo Henrique de 99, ele tem aqui hoje. Então, o conhecimento que foi adquirido lá em 99 tem um pouquinho aqui hoje, sabe? Então, pessoal, eu acho que. Indo para, finalmente, aqui tem algumas fotos, né? Não sei se vai vocês. Tem algumas fotos minhas aqui na, na minha época. A foto que disse eu numa cultura da Taioba, do Taro. Isso lá em 2013, 2014, na universidade. Isso lá no Instituto Federal do Espírito Santo fazia estava no início do, do primeiro ano do meu, da minha graduação, tá? É, essas outras quatro fotos aqui em cima, né, é uma, uma disciplina que eu fiz lá no Uruguai, na época da graduação, que eu fiz no intercâmbio lá, né, que foi trabalhando com produtor de cebola e, e então, cebola, batata, batata doce, né, e alho, é, Esse aqui era meus colegas uruguaios, né, e o produtor, que erramos o nome do, do filho dele, ele ficou puto no dia da prestação dos trabalhos, que a gente fazia um trabalho que lá tem uma disciplina chamada Talher 4. É tipo um. É uma disciplina que você vai praticar na os conhecimentos da agronomia numa propriedade. Literalmente, você tem que propor alguma solução ou alguma inovação para aquela propriedade. Então, nós ficamos desde agosto até dezembro nessa, nessa propriedade fazendo. Fazendo todo um diagnose visual, diagnose de solo, para a gente entregar uma solução no dia lá para esse produtor. Aqui embaixo é uma foto de batata do meu experimento que eu conduzi, eu acho que foi uma experiência, foi aí que me deu vontade de vir para a fitopatologia, que eu chamei o Leandro, mandei um e-mail para ele, né? É, foi uma foto, o meu experimento que eu conduzi lá no Uruguai, é, para uma empresa, a Laricia, que é uma empresa uruguai que foi comprada pela Lálema do Canadá. E eu ajudei na condição de experimento para aprovação de um Bacilos para ir lá, né, no ano 2018. Eu acho que foi aí que me fez me, me abrir os olhos para o controle biológico aplicado. né, Essa, Ficou todo desconfigurado, pessoal. Mas aqui atrás tem uma foto eu lá no, na plantação de cebola. Eu era magrinha aí tá vendo? Pagrinha, hoje eu tô uma bola. E aí, plantação de cebola, e aí uma plantação de. de, de uma plantação de uva, né? Principalmente para vinho. Então, eu coloquei essa frase aqui, ó. Nós somos a somatória de todas as nossas experiências adquiridas ao longo da nossa caminhada. Se vocês observaram, eu não botei essa fo essas fotos perdidas de propósito, né? Se você observar nessa foto, tem no mínimo aí, no mínimo, seis culturas diferentes, tá? São cinco culturas diferentes, mas atrás tem outros aqui, e atrás tem outros aqui, ó. Você vê umas dez culturas diferentes. Então, é, hoje eu trabalho com controle biológico, né? Eu trabalho em um mundo de controle biológico. Tem vários... Tem vários, vários. Tem vários. Tem vários. Nossa, eu perdi aqui, que foi uma coisa que eu perdi. Hoje eu trabalho de em... contribuílos tem várias culturas para eu atuar. Então, se vocês observarem ao longo da minha caminhada, eu fui andando em ambientes, né, que foi que me permitiu ter várias experiências, é nem que seja pouco, mas várias experiências para chegar onde eu cheguei hoje. É, se vocês observar eu trabalhei com, com batata, trabalhei com cebola, trabalhei com alho, trabalhei com uva, trabalhei com pitaya, trabalhei com banana, trabalhei com café, trabalhei com cebola, alho. E todas essas culturas, hoje, eu tenho um contato no mercado de trabalho. Tá? Não foi propósito, mas eu estou ligado muito aonde eu fui adquirindo ao longo da vida. Então, por isso, nós somos a somatória de todo o conhecimento que nós adquirimos ao longo da vida, pessoal. Eu acho que a mensagem que eu queria deixar, chegando finalmente, né? Eu acho que o mercado de trabalho está aí para todos os profissionais que são bons, né? É, então, eu acho que o mercado de trabalho está para nos absorver enquanto profissionais da fitopatologia. Nós temos nosso espaço, eu acho que vai estar para da Letícia daqui a pouco, que está na Cingenta, né? É uma empresa que contrata muito doutores, mestres, depois a Letícia pode até confirmar. A Vítia tem muito, tem gente da, da, da UFLA, da UFV lá dentro, então, são empresas que absorvem muito pessoas capacitadas. Então um recado que eu deixo para você, pessoal, se capacitem, é, tenha experiências, seja de vida, trabalho, eu fui garçom durante minha graduação toda. Fui garçom, quando eu fazia o técnico, eu trabalhava tirando café, trabalhava batendo veneno e tomate, trabalhava colhendo uva quando eu fazia a graduação, depois na no na, no meu ensino técnico, depois da graduação, fui virar garçom, depois cheguei onde eu cheguei hoje mas eu fui galgando então nós temos que ter o que experiências temos que adquirir conhecimento e pôr em prática tá pessoal nós temos que saber falar com, com o público eu acho que é outra coisa essencial saber um pouco falar não ter tanto medo perder o medo de falar eu acho que o medo de falar ele te ele te deixa muito retraído e você não se mostra quem realmente você é tá pessoal eu acho que é isso eu agradeço pessoal agradeço ao augusto pessoal do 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 nefip Antes de encerrar, eu fui do GAFIP, tá? Gestão 2020. Eu fui do GAFIP aí, fui tesoureiro do GAFIP. É um, é um grupo que eu tenho um carinho enorme, tá? Apesar de eu estar assumido, eu agradeço muito a Universidade Federal de Viçosa, porque se eu estou hoje na VITIA, é, com trabalho em controle biológico, foi porque eu fiz o meu mestrado na fitopatologia em controle biológico, né? No Bionema, que é o laboratório que eu amo de paixão. Fernando está até aqui mandando mensagem aqui para mim aqui, ó, Fernando Corbelli. Então, eu agradeço a todo mundo. A Fernanda também me ajudou demais nos meus experimentos lá no, lá no, no, no meu laboratório. Eu agradeço o Leandro, que foi uma pessoa que me abraçou, né? mesmo sem me conhecer, sem nunca ter visto minha cara, sem nunca ter trabalhado com fitopatologia realmente aplicada. Né? Então, então agradeço a todo mundo que fez parte da minha caminhada. De coração, vocês fazem parte do Paulo, né? Do 2024, 25 de 3 de 2024, tem um pouquinho de vocês aqui em mim, né? Eu acho que é isso. Augusto, finalizo por aqui, tá? Precisando de mim, meu nome, meu contato profissional tá aí. Qualquer coisa, estou à disposição, tá bom? Oi, é, Lola aqui, muito obrigado por apresentar pela palestra aí, foi muito boa. É, me identifiquei muito, né, Condis? A gente está começando a caminhar ainda, você já está no mestrado, está na vida, já passou do mestrado, está na vida aí. Eu quero ter uma pergunta aqui que eu quero tirar com você, mas primeiro eu vou priorizar a pergunta do pessoal aqui que mandou no chat. É, vai estar aparecendo na tela aí. Aí ah, você falou sobre a questão dos livros, ele perguntou: os livros que você tem. Ah, eu leio, não. Eu sou nematologista, né? Eu leio muito os, os manuais de fitopatologia, os atuais, né? Tem métodos de fitopatologia que é muito importante. Eu leio muito livros da cultura, né? De café, que sempre fala um pouco de doença, né? Você vai para o manual de fitopatologia. Os atuais aí. É, sempre tentar, é bem vasto, não tem todas a culturas praticamente naqueles dois volumes, volume 1 e volume 2, né? É um livro que eu indico que todo fitopatologista acho que já leu ou tem lá na sua casa para consultar de vez em quando, né? É, vai para o agora é a Muito obrigado pela Essa pergunta é que eu queria. Aí, Gostinho. Tá, essa pergunta, eu sabia que a Fernanda ia falar isso, né? É. No meu mestrado, eu trabalhei com controle biológico de melóideose, né? E também eu trabalhei com compatibilidade entre produtos químicos e biológicos. Engraçado, né? E, e eu uso muito esse trabalho meu porque você consegue diferir, né? Esse trabalho me deu muita base para entender, entender como funciona o micro-organismo. Porque, Augusto, uma coisa é eu comparar o a numa placa de pedra, falar que um é Sim. compatível outro não é. Mas quando eu jogo esse micro-organismo no solo. Eu tenho uma série de interações, né? Entre a planta, entre o micro e o solo, entre a matéria orgânica presente no solo, que pode melhorar a, minha, a sobrevivência desse micro-organismo. Então, ele vai atuar em um nicho diferente, talvez, do que está naquela placa. Então, o meu trabalho de mestrado me ajudou demais. E as condições do experimento, eu trabalhei com a equipe dinâmica, né, Fernanda? Você, o Vitor, o Lucas, o, o Júlio, a, a Gabriela. Então, foram pessoas diferentes. Que a gente tinha que aprender a lidar com um de pessoa diferente, a pessoa mais metódica, uma pessoa mais largada, uma pessoa mais brava, uma pessoa mais calma, então isso também me ajudou. A construção de experimento no mestrado ajudou a moldar o Paulo que foi para a empresa, né? A forma também de avaliar hoje eu trabalho como especialista no meio de mercado, mudando para a coordenação e eu tenho que avaliar, eu tenho que ajudar os meus ATs, ao pessoal da empresa a avaliar experimento, né? Saber como é que está a condução, então essa, essa forma de Avaliar experimentos, saber qual a variável analisar, veio também na minha expertise quando eu fiz o meu mestrado. Né? Muito obrigado. Alguém que tem mais perguntas também. É Tiago, qual Thiago, é quais principais tecnologias utilizadas atualmente no controle biológico nematode? nematóide? Hoje, hoje nós trabalhamos muito, né? Hoje, pensando em trabalhar muito com bactérias, né? É, bactérias de controle biológico que geralmente gênero bacilos bacillus bacilo velezenses, né, que teve uma reclassificação dos subtilis muito foi pro grupo velezense, bacilo Pumus, tem muita tecnologia tanto endoscopos quanto produtos é, li, é, em célula vegetativa com metabótes do, do próprio fungo, da própria bactéria também presente, né, tem um tricodermo muito usado no controle biológico hoje nós temos o fungo poconia que é a, que é muito utilizado, parcelomícios também propuícírio, né? Que é muito utilizado hoje em controle biológico. Eu acho que respondi, eu acho que seria homem isso, né, Augusto? Não sei se eu entendi eu eu a Fernanda. Ah, o produto do Fernando aí, né? Qual é o futuro do biológico na fitopatologia? Eu acho que o produto biológico ele não é o futuro mais, tá? Hoje ele é o presente. Se você pega as pesquisas da, da Spark aí. O, o mercado biológico cresce mais de 30% ao ano, ao passo que o químico cresce muito muito menos. É claro, que a fatia do mercado é menor. No último ano, o crescimento de, do mercado de inseticida é, cresceu 40% praticamente. Ao ponto que o mercado de biofungicida cresceu para quase 60%. Então, o mercado que veio para ficar e, tá, e já está aqui, né? Quando você pensa hoje em controle biológico de, de pragas e doenças, hoje nós falamos de tecnologia biológica. O que melhorou o controle da, da, da cigarrinha do milho hoje no mercado. Foi a adoção de bovere e de Zara. Quando você vai para o manejo de nematóide, fala de bacilos, fala de parcelomices, fala de, de hipocônia camidospória, que são fungos e bactérias que entregam tão quanto o químico sabendo colocar no momento certo. tá Então, o controle biológico, para mim, hoje, ele não é o futuro mais, ele é o presente. Né? Eu vim do passado, o controle biológico, que eu era da época que multiplicava em M. Lá em 2010, eu era bicho grilho, falei para vocês, né? mas eu não era maconheiro, não, pessoal, eu era do bem. Eu não era maconheiro, não. E aí, a gente multiplicava em M. Então, era um, era um primórdiozão do controle biológico, você pensar que não, multiplicação na mata, tal, lá, pegar aquele preparado, misturar e aplicar. Eu fiz isso lá em 2010. Aqui lá não existe mais, não, assim, nível de controle biológico, a nível empresarial, não existe aqui lá mais. Hoje é. É o cor de outro mundo, parece um UTI lá dentro. A gente nem entra. Se tem ideia na, na minha presente, a gente nem entra onde faz, faz a, a multiplicação. Porque é tipo um UTI. É tipo uma unidade de, de segurança máxima lá dentro. Você não, você não pode ter contato, né? Então, controle biológico é não é o futuro, mas não, é o presente já, tá? O Tiago Henrique, conhece conheço esse Thiago Henrique, hein? Tiago, o Tiago era do, o Thiago que acho que ele era do, do núcleo que eu participava lá na UFMA, do Projeto Marolo, se não é, é você, é uma... Tiago Henrique, vê é, se é você mesmo. É uma pergunta da Maria é... Luiz. É... como que é nossa, na graduação, podemos ter nosso contato com a vítima, ainda na graduação, logo encerrando ela, primeiro contato com a vítima? O, o, o Augusto. É, a a VIT, a ela tem ela tem alguns programas, né? Inclusive, ano passado, a, a VIT abriu um processo de contratação que nós contratamos mais de 70 pessoas recém-formadas. É, foi um projeto a nível nacional. Inclusive, contratamos uma menina de Viçosa, que é a Maria Clara, recém-formada, que hoje está na VIT com uma AT. Quando tava, a Maiana, que é uma ex-aluna de Viçosa, que hoje é nossa AT, vai... Não posso falar, não. Eu vou depois ela vai, talvez vá ser promovida a DM, entendeu, então então são pessoas que vêm da universidade, né, que não teve tanto contato, que está na Vit hoje, a Avitia tem vários processos de estágio também, não só para agronomia, para químico, para biólogos, né, bioinformata, a VIT hoje tem uma empresa, investe muito na parte de pesquisa e desenvolvimento, mais de 20 milhões a gente investe só em pesquisa e desenvolvimento anual, então muito robusto, né, e a gente recruta muito o pessoal da universidade para dentro da empresa também, não só de, nível de graduação, como mestrado, doutorado também. Esse é só, é, outro... é só seguir na, nas páginas da VIT, que lá sempre tem alguma oportunidade de estágio, sempre está lá no LinkedIn ou no vagas.com, geralmente. É, uma pergunta que eu queria fazer, aqui é, que, que eu percebi, é que se você trabalhar com a questão do mercado, como é, você chegou a presenciar o boom um, um de produtos biológicos ao aqui na nossa região, né, que eu acho que esse trem é bem recente aqui na região, de Manuassu, por é exemplo. exemplo, bem recente, mesmo em três anos da é empresa. Inclusive, eu cheguei em Manuassu, eu fui, eu fui, eu formei em Viçosa e fui para o Manuassu, né, foi minha primeira sede, eu fiquei lá até 2022. É, eu, eu, assim, eu acompanhei, porque eu estava dentro da empresa, né, só que quando você fala o controle biológico, desculpa, controle biológico de 2021, quando eu cheguei em abril de 2021, na pandemia, e hoje... É, é totalmente diferente, cara. Você vê o produtor já. Quando você fala de um para controle de broca, o cara já ele não já te reprime. Ele fala, nossa, sério, vou testar, vou fazer. Quando você fala de controle de o cara já não fica retraído. Ele fala, nossa, vou tentar testar. Vou preparar mil plantas aqui para eu ver se vai dar certo mesmo. Controle de ferrugem, de ser de foma com biológica, cara. Nós temos é um produto muito bom chamado muito Quem quiser, compra lá para biológica. Muito bom, tá? Fazendo mexer aqui. Cara, pessoal hoje adere, é tanto que o nosso maior mercado hoje é né? maticida e, e ano passado foi o insecticida. Vendemos não quantos milhões de balvério na no nossa regional, sabe? Bimundo muito para controle de ferrugem, o pessoal já compra sem receio, entendeu? Então o mercado, ele, ele evoluiu muito nos últimos cinco seis anos, né? Eu entrei tem 3 anos atrás, mas eu conheço o mercado de biológico desde 2000, quando eu tava na graduação. Então você vê que o mercado evoluiu muito, só da época do que a balvéria era, era num grano de arroz entendeu? Era se lavava que lá e jogava, entendeu? Então, melhorou muito a formulação, gosto Hoje, melhorou o shelf life. É claro, existe produtos, estratégia, estratégia, né? Existe shelf life aí de bactéria de dois, três anos, existe shelf life de bactéria com seis meses, igual o produto nosso. Por quê? Nós queremos entregar o produto além da bactéria, os metabólicos, as enzimas daquela bactéria, porque a nova geração do controle vai ser a parte de metabólicos e enzimas, né? Então, nós já tentamos entregar isso dentro do produto. Nós temos um fundo que já entrega essa tecnologia das enzimas do metabólicas, dos blastócilos, ponto para a ação dentro do produto. Porque a gente pensa que isso também tem eficiência no campo, né? Sim. Paulo é, Henrique, então é pra... ficou algumas perguntas para responder. Deixa eu ver. Não tem tempo ainda, viu? se quiser falar, eu estou à disposição. Acabou já rápido, mas. Não, é que está dando oito horas e a disso, você vai começar às 8h10. Eu já não tenho um tempinho para. Para a aqui. Mas eu te passo as perguntas também, que você me dá em torno. Eu repasso para o pessoal aqui. Não, obrigado, pessoal. Desculpe qualquer coisa. Mas, eu não tenho a expectativa. Não, não, não. Ponte demais. Tenho... demais, eu quero que você continue aí agora a palestra da Letícia. Amanhã vai tentar ali, não, não, não. Eu vou ver. Vou continuar. Vou continuar. É, então, pessoal, é, lembrando, daqui a pouco a gente vai. Está liberando a lista de presença. E daqui às 8h10 vamos começar com a, com a Letícia Monteiro da Singenda. Então, se prepara aí, aproveita para tomar uma água, e daqui a pouco a gente vai estar iniciando novamente. Muito obrigado. Lembramos que a lista de presentes está disponível no nosso chat e é importante responder para garantir significado de participação. Bom, agora ficaremos com Letícia Monteiro, graduada em história é. pela UEMA, Universidade Estadual do de Maranhão, mestre em Fitopatologia pela UFRPE, Universidade Rural Federal de Pernambuco, e doutor em Fitopatologia pela UFB, orientada pelo professor Jorge Lourdes Padel. Atualmente, Letícia é tornará de quarentena da diagnóstico vegetal na CINEGA. Posso experiência na chave de microbiologia, patologia de plantas, bacteriologia e diagnóstico Boa noite. Olá, boa noite. É um Bom. prazer ter você aqui, Letícia. Eu que agradeço o convite. É, já estive em outros momentos com o Nefip, é, falando sobre bactérias, doenças causadas por bactérias, falando sobre. Como ler e interpretar artigos científicos. Então, hoje estar aqui com vocês falando de um outro tema é, me dá muita satisfação. Estamos muito gratos pela sua pergunta. assim em casa, o palco é seu. Assim. Obrigada. Pessoal, boa noite a todos. É, hoje eu vou falar um pouco sobre o mercado de trabalho para o fitopatologista, algumas impressões que eu tenho, né, tanto dentro de uma. Multinacional. Para vocês me conhecerem um pouco, então é, eu sou agrônoma pela estadual do, do Maranhão. Lá na OEMA eu iniciei os meus trabalhos com a fitopatologia, então a gente já tem uma relação de 13 anos, tá? Então iniciei é, as pesquisas é, no estabelecimento de uma micoteca, depois os projetos foram evoluindo. Para controle biológico, controle químico, tá? Então, durante a graduação, eu tive a oportunidade de ter contato com várias áreas da fitopatologia. E antes de conhecer a fitopatologia, é, estagiei na fruticultura, silvicultura, outras áreas até encontrar ali o que realmente eu gostava de fazer. Então, pensando nisso, eu é, decidi, eu quero aprofundar nesse tema o que, que eu vou fazer para isso acontecer eu vou ter que mudar de estado e procurar um local uma universidade que tenha uma pós-graduação nesse tema que me possibilite é, viver a experiência que eu gostaria de viver então com isso eu fui para Recife né para a Universidade Federal Rural de Pernambuco fiz meu mestrado lá tive várias experiências e contato com ótimos profissionais Lá, trabalhei com patologia pós-colheita, área de micologia, e pensando em novos desafios, né, eu sou uma pessoa que eu não gosto de estar acomodada, então eu pensei, bom, vou atrás de outra perspectiva sobre a fitopatologia. Então, com isso, eu decidi prestar é, seleção para fazer o doutorado em Viçosa, e em 2015 eu comecei essa saga. Na UFV eu trabalhei com bacteriologia, com o professor Jorge Badel. Finalizei o doutorado em 2019 e tive a oportunidade de passar dois anos fazendo é, um pós-doc no mesmo laboratório e, de novo, tendo contato com diversas áreas da bacteriologia. Então, é, esse já é um conselho inicial que eu dou: tenham contato com várias áreas dentro do que vocês gostam, tá? É, então, quando eu estava nesse período de pós-doutorado, apareceu uma oportunidade, né, o professor Jorge, ele chegou para gente na reunião de laboratório e falou assim, pessoal, é, a gente está precisando fazer uma diagnose de soja, tá, de bactéria em soja, é um material que veio lá de Roraima, é, é em parceria com outros pesquisadores, quem quer fazer? Aí todo mundo ficou calado. Nossa, a gente já tem tanta coisa para fazer, por que, que vai pegar é, algo a mais que não vai entrar na minha tese, não vai entrar na minha dissertação? Por que, que eu pegaria, né? E aí veio é, a característica da curiosidade. Eu pensei, bom, não vou ganhar nada com isso, mas eu vou ganhar experiência. Então, nesse momento eu pensei, eu vou ter um trabalhinho a mais, mas eu vou fazer uma diagnose numa grande cultura, vou chegar ali no resultado, vou entregar um resultado, então quero fazer. E a partir dessa curiosidade minha, é, eu fiz o um network e conheci é, uma pessoa que no futuro me indicou para prestar seleção para uma vaga, né? no caso Comunicampo, mas prestando serviço para a Singenta. Então, algo que só iria me dar trabalho, acabou é, gerando ali um, um contato importante. Então, é, peguem essa dica também. Conheçam as pessoas, conversem com as pessoas, tá? Você, lá na frente, você não sabe é, se vai precisar, se vão precisar de você. Então, tenham boas relações. Então, em 2022, eu iniciei na Singenta como assistente de pesquisa na estação quarentenária. Passei um ano, um ano e meio mais ou menos, e apareceu a oportunidade, né, a seleção para uma vaga de cientista associado, que é a que eu tô hoje. E então é, tudo que eu vivi ali dentro, juntando com o que eu vivi na, na universidade, me preparou para que eu pudesse é, ser selecionada. Mas aqui durante a apresentação a gente vai falar de alguns é, aspectos que são Desejáveis dentro da, das empresas, tá? É, demandas do mercado de trabalho. Então, eu trouxe aqui para vocês alguns dados é, bem interessantes que é para fazer todo mundo pensar um pouco nesse assunto: 44% das habilidades dos trabalhadores de hoje podem não ser mais relevantes em cinco anos ou seja o que a gente sabe hoje pode ser que daqui para frente não tenha nenhum valor para o mercado tá as empresas elas esperam esperam que 43% das tarefas sejam automatizadas até 2027 então muitas dessas funções que a gente investe um tempo ali no Excel Aquilo tudo, digitando, tabulando dado. É, Espera-se que muitas dessas funções sejam automatizadas. E aí a gente tem que encontrar o nosso lugar dentro dessa posição, tá? 23% dos empregos atuais irão mudar entre é, 2023 e 2027. E seis em cada 10 trabalhadores precisarão desenvolver novas habilidades até 2027. Então. Essas são informações sobre a demanda do mercado de trabalho. Eu queria que vocês colocassem no chat como é que vocês estão se sentindo em relação a, a essas informações de esse cenário de incerteza, de adaptabilidade, tá? Uma outra informação que é relevante, que eu queria quebrar um pouco desse paradigma que a gente pensa que as carreiras elas são lineares, ou seja, você vai ali degrau por degrau, você vai se preparando e vai dando certo, e vai subindo. Não é bem assim. As carreiras, na maior parte das vezes, elas não são lineares, tá? Por quê? A demanda do mercado, ela pede transformação constante dos profissionais, tá? Sempre estão surgindo novos paradigmas, ou seja, novos conceitos dentro do mercado. E também, junto com isso, habilidades emergentes. Aqui são algumas habilidades que é, são importantes para esse cenário, como, por exemplo, adaptabilidade. Tá? Então, o um cenário dentro da empresa sempre está em construção, é um ambiente dinâmico, então você precisa se adaptar. Aprendizagem contínua. Ah, é, eu entendo sobre fitopatologia. Tá, mas o cargo que eu tô hoje ele precisa que eu, que eu tenha ali alguma habilidade em melhoramento. E aí eu vou falar para vou falar para o meu gestor que eu só sei sobre fitopatologia e vou ser é demitida não. Então a gente vai atrás e tem que estar nesse cenário de aprendizagem contínua. Colaboração, coragem. Quando você está no mercado de trabalho, você vai é, encontrar inúmeros desafios, até porque a gente é pago para isso, a gente é pago para resolver problemas. Então, a gente tem que ter coragem de ir atrás e resolver o que precisa ser resolvido. Protagonismo: o que, é que seria esse protagonismo? O protagonismo é você saber o que você quer, saber onde você quer chegar e ir atrás disso. Não tem aquela história de deixar a vida. A vida me levar e o que for aparecendo, eu vou tentando. Não, você tem que saber e tem que ir atrás. Esse é o protagonismo e resiliência, né? Resiliência porque é ao longo desse trajeto você vai encontrar dificuldades, vai aparecer algo que possa te fazer desanimar, mas você tem que resistir, manter a sua postura e ir atrás do que precisa ser feito. É, e como que eu vou saber o que que eu quero para a minha carreira? Qual é o cargo que eu almejo? A gente vai ver aqui algumas maneiras de, de entender é, o que, que a gente pode ir atrás, tá? Mas trazendo aqui Alice no País das Maravilhas, que eu espero que todo mundo aqui conheça. Se você não sabe onde quer chegar, qualquer caminho serve. Então. Para a gente ter o nosso objetivo, a gente tem que se conhecer. Para isso existem alguma, algumas metodologias, é, por exemplo, o Plano de Desenvolvimento Individual. Aqui nesse momento que a gente chama de PDI, você vai é, ter o seu ponto de mira. Tá? Então, por exemplo, para onde eu quero ir? Quais são as minhas aspirações a curto, médio e longo prazo? Tá, então, a curto prazo, eu quero fazer um job rotation, que é conhecer uma outra área da, da empresa. Ou então, quem está na graduação ou dentro do, da universidade, não, eu quero conhecer outro laboratório, que tem outras metodologias, outra, outro foco, Tá? Então, saber para onde eu quero ir. A médio prazo. A médio prazo, eu quero terminar minha graduação e ter uma experiência numa empresa. A longo prazo, eu quero ser é, diretora da minha área, por exemplo. Então, a gente tem que saber o que é que quer a curto prazo, médio e longo prazo. Então, é o momento que a gente tem para pensar no nosso desenvolvimento, porque ninguém vai fazer isso para a gente. Não vai ser o nosso orientador que vai chegar e vai falar. Ou oh, você é boa em bacteriologia? Por que você não, não procura um emprego nessa área, tá? Não não é ninguém que vai falar para gente, a gente tem que saber. Qual outra pergunta que a gente deve fazer? Qual o meu ponto de partida? Em que, que eu sou bom? Em que o que, que eu tenho que desenvolver? Você tem que se conhecer, tá? Isso aqui, gente, é muito importante, principalmente a parte de pontos a desenvolver. A gente sai da universidade com conhecimento técnico, mas a gente precisa das soft skills. É, como o Paulo comentou né, na apresentação passada, a gente precisa e precisa desenvolver para direcionar onde, onde a gente quer chegar. E como é que eu faço para chegar lá? Então, por exemplo, ah, é, eu não tenho experiência com liderança. Mas eu quero ser diretora. Meu objetivo a longo prazo é ser diretora. O que, que eu vou fazer para alcançar isso? Eu vou fazer é, um curso sobre liderança, eu vou ler livros sobre liderança e vou, vou procurar é, formas de aperfeiçoar o que eu não sou boa em fazer, para poder chegar onde eu quero. Então, ações e prazos. Importante a gente colocar prazo, porque senão a gente deixa solto e acaba não fazendo. E de novo, como é que eu vou saber esses caminhos? É, eu convido vocês a revisitarem as suas histórias. Qual que era o seu sonho quando era criança? Qual que era a profissão que você almejava? O que, que você queria fazer? O que que eu sempre gostei de fazer? O que me fez to tomar as decisões que me trouxeram até aqui? Então, é, eu vou, vou falar do meu caso. Eu sempre fui muito curiosa, isso é uma característica forte minha desde criança. Então, eu sempre gostei de entender como é que as coisas acontecem, como é que as coisas é, se desenvolvem, tá? E quando eu era criança eu queria ser cientista, porque a ciência sempre me atraiu. E talvez de forma inconsciente eu tenha é, trabalhado, né, seguido o que eu gostava para poder chegar na posição que eu tô hoje, que é, tem esse mesmo nome, cientista, é, a gente tem que se conectar com os nossos valores, saber o que, que é inegociável para mim, quais são os meus limites, qual que é o meu propósito. Por exemplo, eu, eu valorizo a minha carreira a ponto de é, deixar a cidade que eu estou, a minha família. Para ir em busca de me aperfeiçoar, tá? Então, esse é um, é um exemplo. Você tem que se questionar o que é negociável para você e quais são os seus limites Entenda as suas emoções. Que tipo de trabalho que traz realização para você? É, ah, eu, eu faço agronomia, mas na verdade é, eu gosto de escrever e eu gosto muito de letras. Gente, tem que ir atrás, não adianta, não adianta. Não tem como viver, é, não tem como você trabalhar e viver só para ganhar dinheiro. Você tem que ter ali alguma coisa que você gosta no meio disso. Isso vai mudar 100% o seu desempenho. Então saibam que tipo de trabalho que traz realizações. Quais as atividades que me deixam desmotivados e por quê? Então, essa também é uma forma de você se conhecer e conseguir ali ter um ponto de mira, tá? Viva novas experiências. Isso aqui é muito importante, extremamente importante. Esteja aberto a aprender, tá? Você está no laboratório, entenda sobre a pesquisa do seu colega, veja o que, é que ele faz, quais são as metodologias que ele usa. Não fique ali só pensando no seu projeto, no seu TCC, na sua tese. Vá nos outros laboratórios, converse com as pessoas, entenda ali o que cada um faz, o que cada um pesquisa, como eles pesquisam. Então estejam sempre abertos a aprender, tá? Pensem em novas maneiras de fazer algo. Então esse ponto aqui de novas maneiras é algo que as empresas sempre buscam que é a melhoria de processos. Então você chega, você chega num local de trabalho, você observa o que está que acontecendo e pensa: olha, esse processo aqui eu posso fazer muito mais rápido se eu mudar é, um detalhe. É isso que o mercado quer, tá? É, algumas vezes você vai chegar e não vai poder mudar o que está acontecendo, mas sempre que você é, ver uma oportunidade de melhoria, isso é de extrema valia, tá? Revisite os seus erros e pense em novas possibilidades. Então, às vezes, é um experimento que não deu certo e aí eu fiquei frustrada porque eu não vou conseguir entregar os resultados no tempo que eu queria, mas eu tenho que parar e pensar o que, que foi que eu fiz ali de errado, o que eu poderia ter feito diferente, poderia ter feito melhor? porque eu vou repetir o experimento e eu não posso, que ele, não, posso, é, não posso deixar com que ele dê errado de novo. Então, eu tenho que parar ali e pensar, tá? Só como um exemplo. É, e outro ponto muito importante que a gente na, na academia pouco faz, que é pedir feedbacks. Para quem que eu vou pedir feedbacks? Peçam para os seus colegas que estão... Ali todos os dias com vocês no laboratório, peçam para o, o chefe, o orientador, peçam para os estagiários de vocês. Por quê? Quando você ouve o feedback de alguém, você se atenta para detalhes que, na maioria das vezes, você não, nem sabe que existe. Tá? Então, é, eu sei que tem muita gente que não gosta de receber feedback porque encara isso sendo crítica. É, Letícia, você precisa melhorar na sua organização. Ah, é porque ele me chamou de desorganizado e eu não sou assim, não sei o quê, tal, tal, tal. Não. Eu preciso melhorar na minha organização? Seja mais específico. O que ilustre para mim o que, que poderia melhorar? E a pessoa, ó... Oh, às vezes você está procurando alguma coisa e não encontra porque a mesa está bagunçada. Ah, tá. Então... Dali eu já sei que, se eu organizar, eu consigo ter uma resposta muito mais rápida. Algo que, na maioria das vezes, a gente não percebe. Então, peça um feedbacks. É desse jeito que a gente evolui, é desse jeito que a gente cresce, tá? Escute quem pensa diferente. Eu vejo muito, eu via muito na, na universidade a questão de, de ego. Estou conversando com você, você pensa diferente de mim. Ah. Tá errado, não nem vou dar bola para o que ele tá falando que ele tá errado ali, falando besteira. Gente, escutem, escutem outros pensamentos, tá? A gente não precisa concordar com tudo, mas escutem, reflitam e aceitem, aceitem também outros pensamentos. Construam relações. Aqui foi algo que o Paulo também comentou na apresentação dele. Então, vocês não têm ideia, o tanto que é importante você. É, construir relações. Não precisa ser melhor amigo de todo mundo, precisa ter um bom relacionamento, tá? E conhecer ali um pouco da pessoa. Então, às vezes, no mercado de trabalho, você é, se depara com situações que você vai precisar da ajuda de alguém ou que você vai ajudar alguém de forma significativa. Então, essas relações são muito importantes. É, quando vocês forem em eventos, é, workshops, eu sei que a nossa tendência é sempre estar andando com o nosso grupo, né? Ah, é, eu vou andar com o pessoal do laboratório de bacteriologia. Evitem isso. É, conversem com pessoas que vocês estão vendo pela primeira vez, tá? Então, construam essas relações. E é, a gente tem uma metodologia, que é a metodologia 70 20 10, que é em relação a aprendizado, tá? Então, essa metodologia fala que 70% do nosso aprendizado ele é baseado em experiências, em fazer. 20% do nosso aprendizado ele é devido a trocas e o aprendizado social, que é justamente essa conversa com pessoas fora do, do nosso Ciclo de amizade, de outras áreas, outros laboratórios, é, outras áreas dentro da empresa que você está. E 10% do aprendizado é o aprendizado formal. Ou seja, é, às vezes a gente pensa assim: nossa, eu, eu terminei aqui meu doutorado, agora eu estou pronta para o mercado de trabalho, eu estou pronta para tudo. Gente, é, 10% só do aprendizado é esse aprendizado formal de diploma, de certificado, tá? 70% é de experiência, 20 de conversar com pessoas. Então façam bem valor para essas outras formas de aprender. E aqui é, para a gente pensar como eu me desenvolvo. O slide deu uma desconfigurada, mas acredito que dá para Dá para ver. Você se desenvolve conhecendo. Conhecendo como? Assistindo, ouvindo, lendo e escrevendo. Tá? E isso eu encontro onde? Esse tipo de aprendizado eu, eu encontro em treinamentos, em cursos, é, as próprias aulas que a gente assiste. Então, é uma forma de se, de se desenvolver. Outra forma, descobrindo. Como é que é se descobrir? Pesquisar, observar, investigar. Isso são as coisas que eu vou atrás ali fora de treinamentos. Então, são livros que eu procuro, são vídeos que eu assisto, são podcasts que eu ouço. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Ontem eu estava conversando com. Ontem foi no domingo, eu não me lembro. Eu estava conversando com o Giovanni, aqui do. Ele é do Nefip, é do Laboratório de Bacteriologia. E ele estava comentando comigo que ele precisou fazer. É, o cruzamento nas folhas de. nas flores de feijão, né? De feijoeiro, lá para o projeto dele. E ele buscou um vídeo. Foi lá no YouTube, procurou o vídeo, viu como é que fazia, reproduziu, vai dar tudo certo. E não tem forma melhor de você é, aprender do que descobrindo, né? Uma outra, outra forma partilhando, dialogando, debatendo, explicando e ensinando. Ou seja, aqui também está dentro daquelas trocas de experiência através ali da interação social. É, experimentando também é uma das formas de aprender, então você testar, você praticar, você vivenciar, criar e solucionar. Aqui também entra esse exemplo do, do Giovanni. Então, ele é, assistiu o vídeo, foi atrás do conhecimento e depois ele praticou. Tenho certeza que ele aprendeu muito mais do que se alguém chegasse para ele e só falasse assim: ou oh, você faz assim, ó, abre lá a flor, pega e tal, troca. Eu tenho certeza que indo atrás ele teve uma boa experiência. E é, no caso de experimentando, né, ele surge a partir do trabalho do dia a dia e de projetos. E, assim, falando sobre as habilidades. Quais são as habilidades desejáveis hoje dentro do mercado de trabalho? Então, a gente tem as hard skills e as soft skills. O que, que são as hard skills? São os conhecimentos é, que a gente obtém né, ao longo do tempo, mas é basicamente o que você põe no seu currículo, que você escreve lá. É, eu sou graduada em agronomia, tenho mestrado em fitopatologia, então. É o que eu coloco lá. Então, eu separei aqui conhecimento técnico, tá? A sua formação. Dentro da fitopatologia, eu tentei dar alguns exemplos também. É, experiência em campo, é uma hard skill. Experiência em laboratório, conhecimento sobre grandes culturas, certificações. Então, é tudo aquilo ali que você consegue, você é, solidifica no seu currículo. Então eu tenho aqui o certificado do curso que eu fiz, do estágio que eu, que eu fiz em campo, tá? Então, essas são as hard skills. As hard skills, elas são super importantes, mas eu já vi casos delas não serem o suficiente para contratações. O que, que eu quero dizer com isso? É, tem ali dois candidatos. Um dos candidatos ele tem é, um currículo excepcional. Ele fez um doutorado de sanduíche, tem experiência fora do Brasil, tem boas publicações, tá? Tem uma boa experiência ali solidificada. O segundo candidato ele fez a graduação, fez o mestrado, é, tem alguns artigos, tem alguns resumos em, em congresso. Mas, numa entrevista de emprego, esse segundo candidato ele se mostra extremamente motivado. Então, você conversa com ele e vê que a energia dele tá lá em cima e que ele quer muito aquilo. Ele quer muito aquela vaga. E eu já vi isso definir é, uma contratação. Então, as soft skills elas são extremamente importantes e às vezes é o que vai diferenciar a escolha. Do candidato, tá? Eu separei algumas soft skills aqui para a gente pensar sobre. Curiosidade. Saibam por que as coisas estão sendo feitas, como estão sendo feitas, tá? Sejam curiosos. Ah, mas eu não quero ser intrometido. Não, não precisa ser intrometido. Só conversem com as pessoas, entendam as coisas, é. Lógico você, você estuda bacteriologia, você não, não vai entender ali é, 100% de nematóide. você vai ter o conhecimento básico que a sua, é, sua graduação, sua especialização permitiu um que você tivesse né mas sejam curiosos. adaptabilidade então de novo, o cenário no mercado de trabalho ele está sempre mudando. Sempre mudando, Elisa. as Empresas são muito dinâmicas. Hoje algo está em alta, amanhã está em baixo e você tem que se adaptar. Se você não se adaptar, você fica para trás, tá? Fica estagnado. Então, adaptem-se. Resolução de problemas. Como eu já falei, a gente é pago para resolver problemas, tá? É, isso é aplicado no, no nosso dia a dia. É, é aquela coisa assim: é, eu falo aqui nesse sentido de eu fiz uma pesquisa, eu precisava encontrar algumas empresas para um determinado serviço. Fiz a pesquisa e é, eu vi que a empresa A e B elas não são as mais conhecidas e elas não fornecem o serviço que eu gostaria. E aí eu paro aí ou eu vou atrás de outras possibilidades? Eu vou atrás de um serviço desenvolvido dentro da universidade ou fora do país, por exemplo. Então a gente tem que pensar fora da caixa e tem que pensar adiante, tá? Pensar em resolução de problemas. Motivação, aqui é extremamente importante. Motivação, é de novo. Já vi candidatos serem é, selecionados por motivação. Então, você tem que mostrar numa, numa entrevista de emprego, no seu dia a dia também, para você fazer dar certo ali o seu, a sua tese, o seu TCC, a sua dissertação, você tem que ter motivação, tá? Sempre vai aparecer problema, esses problemas é, você vai tirar aprendizados dele, mas não percam a motivação, queiram sempre fazer da melhor forma possível, eu tenho certeza que desse jeito é, o sucesso vem, tá? Comunicação. Comunicação, é, isso aqui também é uma soft skill super importante desde quando a gente está aí na graduação, que a gente precisa fazer network, tá? E dentro da empresa não é diferente, você tem que saber é, ser direto, ter uma comunicação assertiva, tá? Colaboração, saber trabalhar em time, então, de novo, já vi casos da pessoa ser extremamente qualificada, extremamente inteligente e não saber trabalhar em equipe. Então, é, é um ponto crítico, tá? Traba é, colaborar. Então, é, depois que eu conheço essas, essas skills, como é que eu vou encontrar ali, em que que eu me encaixo, ou então o que, é que eu devo me preparar? Como é que eu devo me preparar para o cargo que eu quero quero exercer? Né? Gente, pesquisa em vagas dentro da área de vocês, tá? Então, ah, o meu conhecimento hoje ele é o básico da fitopatologia é, de laboratório, né? Então, aqui, um, um cargo de analista de laboratório em fitopatologia. O que, é que pede? Graduação em agronomia, biologia, horas correlatas, conhecimento em métodos de fitopatologia, experiência com análises de laboratório, tá? E assim você vai lendo os jobs description e vai se encaixando ali no que você almeja. Se você não se encaixar 100%, você tem a possibilidade de ir atrás, tá? Então, vejam vagas desde hoje não, não deixem para ver ah eu só vou terminar minha graduação daqui a dois anos então quando eu estiver terminando eu vou olhar não olha hoje pensa hoje o que, que você quer Pensa hoje na área que você trabalha o que que você almeja nela onde que você quer chegar procurem os cargos e já direcionem é, o currículo de vocês direcionem é, a, desenvolva os pontos de melhoria tá? Então já vão, já vão, já vão procurando, já vão vendo. Não deixe para depois não. É, continuando aqui, Ó, soft skill, boa com, comunicação oral e escrita, tá? Outro ponto também que eu queria falar com vocês é aqui nessa vaga fala inglês desejável. Gente, inglês é coisa do ontem, nem é Hoje tem que ter, não é de ontem mesmo. Então vá atrás do inglês, quem não tiver, quem tiver vai atrás de outro idioma, vai atrás do espanhol, tá? Isso se vocês almejarem trabalhar em multinacionais, né, que são geralmente as empresas que necessitam desse tipo de de skill. Mas vão atrás do inglês. Não, não é mais coisa de necessidade do hoje, não é do ontem. Aqui eu trouxe um outro exemplo de vaga, né? Vaga de é, cientista na parte de fitopatologia. Então vejam sempre quais são as responsabilidades que a gente encontra para cada cargo, para você saber o que que você vai fazer ali dentro da empresa, tá? Então aqui eu vou ler aqui o primeiro: facilitar a implementação da estratégia de fitopatologia de curto, longo prazo, em linha com a estratégia geral da KWS. O que, que essa, essa responsabilidade ela me pede de skill? Ela pede que eu saiba sobre planejamento. Tá, mas hoje eu não sei sobre planejamento. Então, se eu fizer um curso, se eu for atrás, se eu ler um livro, se eu assistir no TikTok, no YouTube algo sobre planejamento, eu já vou estar desenvolvendo ali. Uma skill que é desejável já de um cargo maior, tá? Na área de fitopatologia. É desenvolver colaboração com o gerente da estação experimental. Comunicação. Participar de discussões discussão estratégicas. Comunicação. Desenvolver e implementar a metodologia. Ser curioso e resolução de problemas. Dar suporte aos times locais. Trabalho em equipe. É, Comunicação, basicamente isso, liderar. Liderar também é algo que a gente não aprende na graduação, né? E é, caso vocês se identifiquem com cargos de liderança, desenvolvam, vão atrás e procurem melhorar nas skills de acordo com os cargos que vocês almejam. Da mesma vaga, é, trouxe aqui algumas. Qualificações que eles pedem, né? Mestrado, doutorado em, em disciplina científica relevante, aqui no caso, para fitopatologia, três anos ou mais de experiência em campo, conhecimento prático e teórico de doenças e plantas e monitoramento de patógenos, experiência prática quanto ao suporte de teste. Eu preciso ter tudo o que está pedindo aqui? Às vezes sim, às vezes não, mas. É, não custa nada você se candidatar e de repente chegar ali numa entrevista de emprego e lá na entrevista você conseguir mostrar o seu potencial. Tá? Eu, vou, eu vou dar um exemplo aqui. Na, na Acho que na primeira entrevista que eu fiz, o. Ai, como é que chama? A pessoa que estava me entrevistando perguntou: Você tem experiência com milho soja? Aí eu pensei: Nossa. No doutorado eu estudei sobre feijão, vi algumas coisas de tomate, no mestrado foi frutas, né? Patologia pós-colheita. Na graduação também não. O que, que eu vou falar para esse cara? Eu vou falar que eu tenho experiência, um pouco. Não, não vou mentir. Então, eu chego lá e falo assim, olha, eu não tenho experiência com milho em soja, mas eu sou agrônoma e eu tenho formação suficiente para conseguir desenvolver um trabalho com essas culturas então mesmo que vocês não tenham todas as, as qualificações que são pedidas na vaga se você tiver pelo menos 70% se candidate e veja veja o que, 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 que pode é, é, o que, que pode dar sabe aqui um outro exemplo de cargo é Aqui voltado para diagnose, então, tem a descrição aqui do que, que você precisa. Você precisa ter experiência em diagnóstico, experiência em molecular, tá? Então, vejam essas descrições, vejam na área que vocês é, têm afinidade, que vocês querem trabalhar, e o que vocês não tiverem, gente, vai atrás, tá? É, esse aprendizado, ele não é só antes de você entrar na vaga. Quando você está dentro de uma empresa, você está sempre aprendendo, não vai parar, tá? É algo contínuo. Então, é, façam, vão atrás e é assim para todo mundo. É, as áreas de trabalho, né, dentro da patologia o que eu vejo que tem mais demanda atualmente, Controle biológico, uma área que está crescendo muito, já cresceu bastante, então tem, tem muita coisa para crescer ainda, tá? Epidemiologia. Epidemiologia é uma área que tem poucos profissionais e é, sempre, sempre tem alguma demanda de epidemiologia. Então, quem entende de predição de doença, análise de risco, Tá? É, é algo que são áreas dentro da epidemiologia que são bastante requeridas né? e que eu tenho certeza que para o futuro vão continuar sendo. Aqui eu coloquei quarentena só para puxar a sardinha um pouco para o que eu trabalho, mas é uma área muito específica, então tem demandas ali pontuais: desenvolvimento de produtos, desenvolvimento técnico de mercado, a né? parte de suporte aos agricultores aos clientes da empresa diagnóstico vegetal eu vejo que tem muita vaga que, que procura essa, os profissionais dessa área de atuação fenotipagem e genotipagem é, envolvendo aí resistência genética em relação a perspectivas o que, que eu vejo com as mudanças climáticas a gente não sabe como que as doenças vão se comportar daqui para frente a gente não sabe como é que aquelas cultivares que são resistentes vão se comportar daqui para frente então eu vejo que é uma área é, em ascensão que deve que a gente, que provavelmente no, no futuro vai ter muita demanda para a gente conseguir entender esses comportamentos em relação às mudanças climáticas e também é, inteligência artificial principalmente para é, diagnose tá e para finalizar alguns insights o que, é que na minha perspectiva é importante para o nosso crescimento individual para nosso a gente conseguir chegar onde a gente quer primeiro proatividade tá é, Não não esperem não esperem ajuda não esperem vão vão atrás do que tem que ser feito vão atrás do que dos objetivos tá tomem esse lugar de protagonista não deixe ninguém decidir, decidir por vocês decidam vocês mesmos e, e foco no objetivo é a gente tem que ser estrategista então eu tenho que ter um ponto de mira e ter meios de como é que eu vou chegar nesse ponto então eu tenho que ter meu objetivo e tem que seguir ah, se eu quero ser, ser diretora, eu vou fazer um curso de comunicação, eu vou fazer um curso de planejamento, que seja. Então, vão atrás do que vocês almejam. E resiliência, porque a gente sabe que esse caminho ele não é um caminho fácil. Ele ter, vai ter altos e baixos. A gente vai precisar ser forte, vai precisar refazer, vai precisar voltar atrás. Então, só não desanimem. Com esse caminho, tá? Pessoal, e era isso que eu tinha para mostrar hoje. Boa noite, Letícia. Agora a gente Boa vai noite. responder as perguntas que estavam no chat, tá certo? Certo. Elas vão aparecer aqui na tela. Natiele Dantas para perguntar gostaria de saber se a fitopatologia é muito regional e se sim quais regiões encontramos maiores demandas de trabalho. Olha, é, onde tem produção agrícola tem demanda para fitopatologista, né? Então procurem empregos nas grandes áreas produtoras, tá? É, Bahia Minas, São Paulo, tem, tem muito emprego por aí, tem, tem muito lugar que, que demanda do fitopatologista. Vão pelas grandes áreas de produção e com certeza tem emprego. Diogo Manano perguntou: Quais os grandes desafios que você teve em enfrentar ao sair da universidade e iniciar seu trabalho em uma empresa privada? É, o maior desafio que eu tive foi é, aprender sobre esse dinamismo da empresa, porque eu saí com a mente é, sendo aquela pessoa muito metódica, sabe? É, e aí eu percebi que ou você pensa rápido e se adapta, muda de opinião para melhorar as coisas, ou você fica para trás. Então, esse foi o primeiro choque que eu tive. Então eu vi que ali dentro da empresa o meu diploma ele não era o mais importante. O mais importante era a atitude que eu teria que ter no meu dia a dia, a proatividade, o dinamismo, tá? Então são esses pontos que que me deram ali um choque inicial. Silas Gabriel perguntou. Quais dicas você dá para os estudantes de graduação que desejam fazer atividades de extensão e estágios sem se sobrecarregar e conseguir ter um bom desenvolvimento nos trabalhos e nas matérias? Essa pergunta é, é complicada. É, eu já vi muita gente e fazendo o curso ali devagar, tá? valorizar o aprendizado a mais que você pode ter nesse período, ao hum. invés de valorizar o tempo. Ah, eu terminei minha graduação em cinco anos. Eu posso terminar em cinco anos e meio e nesse tempo aproveitar um pouco mais das oportunidades que aparecem ali, tá? Então é, é algo que você pode pensar. Deixa eu ver o que é mais. Otimizar o tempo. Otimizar com certeza. É... Ah, eu tenho, eu tenho aula de manhã, tenho estágio à tarde, é... mas aí à noite eu tenho mais uma aula, o que, que eu vou fazer? Vou levar meu lanche, vou de repente levar minha roupa para tomar um banho lá no estágio, me trocar e otimizar o tempo, planejar, planeja o seu dia, planeja as suas atividades, ver onde que você pode economizar tempo, o que, que você pode otimizar e vai atrás que dá certo. Acho que até a questão da disciplina, né? Você saber fazer para conseguir dar tempo de fazer tudo. É, eu sei que eu sei que não não é fácil. A gente corre para cá, corre para lá, mas planejar o seu dia, não pensar assim: o que, que eu vou fazer hoje? Você já pensa, chega no domingo, ó, oh, minha semana vai ser assim. Eu vou ter que estar tal hora em tal lugar. Então, eu já sei que Antes eu vou ter que acelerar. Então planejem a semana de vocês, planejem as tarefas. Isso aí com certeza ajuda. Augusto perguntou: Quais foram os diferenciais que a gente proporcionou para contratar alguém na área tão importante para a segurança da agricultura? Olha, inicialmente eu acredito que foi o conhecimento técnico, tá? Como eu já estava dentro da quarentena, como assistente de pesquisa, não como cientista. Eu já tinha uma noção de todos os processos que aconteciam. Mas, inicialmente, foi, foi o conhecimento técnico. Então, assim, eu tenho conhecimento. Como no mestrado eu trabalhei com micologia e no doutorado com bacteriologia, eu não saí como micologista ou como bacteriologista, eu saí com uma formação mesclada então ao invés de eu chegar lá como bacteriologista eu cheguei com duas especialidades né? e aí o meu currículo foi aprovado pelo ministério pelo MAPA para eu poder assinar para essas especialidades então eu acho que a primeira vantagem competitiva foi essa né? e aí segundo acredito que as, as soft, soft skills é principalmente de proatividade Resolução de problemas é algo que, que é muito importante. Agora iremos para a nossa última pergunta. Fernanda Corbelli perguntou: Boa noite, Letícia, parabéns pela excelente palestra. Gostaria de saber como foi para você a decisão de ir para o mercado de trabalho em detrimento a de continuar no meio acadêmico. Obrigada, Fernanda. É, eu vou ser bem sincera aqui nessa nessa resposta. Eu estava no meio acadêmico, me preparando para ser professora, preparando meu currículo para isso. Fiz alguns concursos, fiz um concurso que a pessoa que ficou na vaga tinha 10 anos só de preparo para concurso. E eu mesmo com boas publicações, é, tendo experiência com aula, com tudo, estava muito atrás, então eu parei para pensar. Eu vou ter que fazer uma escolha agora. Ou eu fico esse tempo preparando o meu currículo para ser professora, então eu sei que eu vou ter que dar aula, publicar artigo, esperar ter uma vaga na, na minha área. Ou então eu posso, é, aí surgiu a oportunidade, ou então eu posso ir para uma outra perspectiva. E aí eu tomei essa decisão, pensei, bom, eu prefiro ter algo aqui mais. Rápido, digamos, tá? Do que eu estava mais disposta a mudar para o mercado de trabalho e me desenvolver ali do que esperar um concurso e ficar me preparando para isso, nada contra. Preparem seus currículos para concurso desde agora, tá? Não deixe para mestrado, para doutorado, para pós-doc, não. Prepara desde hoje, vai preparando, se esse é seu sonho, e aí foi isso. Isso que me fez inclinar aí para o mercado de trabalho. Eu pensei, bom, não vou perder a oportunidade, né, de fazer uma entrevista. Eu não pensei assim, ah, eu vou ser contratado. Não, eu falei, vou fazer entrevista e vou ver o que, que dá. Então, foi isso. Muito obrigada, Letícia, pela sua participação. Todo mundo aqui que agradece a oportunidade de ter a honra de assistir sua palestra. Ah, que é isso! Eu que agradeço a oportunidade de poder falar com vocês. Estou é, à disposição, que, caso alguém queira conversar é, sobre algo pontual, algo de carreira, tá? É, podem me procurar no LinkedIn ou até no Instagram mesmo. Estou disponível e muito obrigada. Nós te agradecemos. Lembrando que as dúvidas que não foram respondidas aqui em live serão respondidas pelo e-mail e depois encaminhadas a vocês. Agora iremos finalizar nossa live e gostaria de agradecer a presença de todos. Uma boa noite e esperamos que esse primeiro dia tenha somado na vida profissional de vocês. E fiquem atentos ao e-mail, porque o link para a palestra de segundo dia de workshop será enviado por lá. Quem ainda não respondeu a sua chamada, corre para responder. Boa noite e até amanhã, pessoal!